Abandonou ela e os sobreviventes. Agora que a gente está saindo, se ficássemos, sim, poderíamos ajudar eles. Mas se o Zavala estiver mesmo montando uma contra-ofensiva em Titã, a gente pode salvar a todos e retomar a cidade. Frota da Vanguarda. Nave Guardiã 723 se aproximando. Recebemos seu sinal e estamos prontos para entrar na luta. Nave Guardiã, aqui é o Zavala. É tarde demais. A colmeia ocupou Titã. Eu estava errado de nos trazer aqui. Estamos aqui para ajudar. Não! Já perdemos muitos guardiões sem luz para a colmeia. Não podemos assegurar esta lua. A gente tem nossa luz de volta. O quê? Impossível. Comandante, com licença. Guardião, aqui é a comandante delegada Sloane. Temos uma contraofensiva para planejar. Para fazer isso, precisamos colocar esta estação para funcionar. Temos uma frota para preparar, guardiões para armar e um monte de transmissões interceptadas da Legião para decifrar. É crítico que obtenhamos acesso ao centro de controle da estação. É aí que você entra. Se a luz estiver mesmo com você, manda a colmeia de volta pro inferno. E guardião, por favor, tenha cuidado. O que era esse lugar? As cidades da Era Dourada de Titã foram um dia o orgulho da humanidade. Achávamos que estavam abandonadas, mas eu fui tolo em achar que a colmeia não se espalharia tão longe. Estou com um mau pressentimento.
Ok, Sloane. Podemos ver o centro de controle. Entendido. Continuem avançando. Comandante, nesse ritmo, podemos começar a planejar nossa contraofensiva. Estaremos nos portões da cidade logo mais. Se fosse assim, tão simples. Parece que a colmeia estava realizando algum tipo de ritual. Devíamos falar com a Ikora. Ela sabe tudo sobre a feitiçaria da colmeia. Ninguém vê a Ikora ou o Cage.
desde a queda da cidade. Ali está o centro de controle. Limpem a área para a gente poder avançar. Uma antena decaída. Cada casa decaída costumava ter suas próprias formas de criptografia. Mas agora os códigos que eles estão usando são variações da Casa dos Reis. Chegamos, Sloane. Perfeito. Varram o perímetro antes de avançarem para o centro de controle. Que a gente está em algum tipo de ninho da colmeia. Acabem com ele. Thank you.
gente limpou o ninho. Indo pro centro de controle agora. Muito bem. Vasculhem o perímetro e avançaremos ao seu sinal. Entendido. Eu e o Zavala estamos a caminho.
Estamos nos aproximando da plataforma de pouso. Venham, subam aqui. Eu não pude acreditar. Se a luz achou o caminho de volta a você, então talvez haja esperança para todos nós. Nossos números vão continuar caindo. Não podemos mais nos proteger, muito menos os sobreviventes. E sem luz, será que ainda somos guardiões? Comandante! Não vamos durar muito com os geradores pifados. A estação é movida a conversores de energia das ondas. Mas graças à colmeia, estão precisando de certo cuidado. Deixa com a gente. Ok. Eu confio em vocês. Ok, ainda não terminamos. Agora que chegamos até o centro de controle, vamos começar a ligar a energia antes de podermos cuidar da nossa frota. O comandante Zavala me disse que você se voluntariou. Eu cuido da tática. A contramestre Amanda aqui vai oferecer suporte técnico. É uma operação simples. Entrar, apertar um botão e sair. A Sloane tem um jeitinho de fazer as coisas parecerem fáceis, não tem? A gente atraiu os decaídos pra cá? Não. Aqueles urubus têm nos seguido desde que evacuamos a Terra. Sloane, Amanda, a colmeia infectou tudo.
Holiday, temos que colocar você no ar. Precisamos de análises constantes de ameaças aéreas para assegurar nosso perímetro. Na verdade, minha nave sofreu um bocado durante a evacuação. Vou colocar você na frente da fila de reparos quando as luzes voltarem. Ótimo. Ótimo. Estamos vendo os conversores ondomotrizes daqui. Legal. Agora aperta o botão e liga eles. Acessando os sistemas. Alguns dos pistões estão mexendo, mas a gente ainda está no escuro. Deu algo errado. Os pistões devem estar emperrados. Desculpa aí, colega, mas você vai ter que ir até lá dar um jeito. Yeah.
Você ouviu isso? Você ouviu isso? Chegamos nas plataformas dos conversores. Ok. Vai até os pistões parados e vê o que está emperrando. Quando todos estiverem mexendo, tamo beleza. Achei o problema. A colmeia melecou os pistões. Então vamos consertar. O primeiro pistão tá beleza. A gente deu uma boa esfregada. Isso é ótimo e tal, mas... ainda tá bem escuro por aqui. Parece que você tem mais para esfregar, Guardião. Thank you.
O último pistão está limpo. O centro de controle ainda está às escuras. Então o problema não deve ser só os pistões. Vão ter que entrar e fuçar nos disjuntores. Tentem a plataforma central. Todos os circuitos passam por lá. Aí em algum lugar. Encontrem eles e apertem o botão, assim como eu disse. Aê, a energia voltou! Trabalho exemplar, pessoal. Mas ainda temos que lidar com essas transmissões inimigas interceptadas. É uma baita de uma vista, não é? Estamos funcionando graças a você. Mas há muito mais a ser feito por aqui. O mais crucial é finalmente nos prepararmos para uma contra-ofensiva à Legião Vermelha. Eu tenho um plano, mas não vai funcionar sem você. Nós interceptamos um sinal de prioridade 1 da Legião Vermelha durante a evacuação da cidade, mas não conseguimos quebrar a codificação. A Holiday disse que há tecnologias na arqueologia que podem fazer isso, mas lá é território hostil. Você iria para lá cegas. O lugar está abandonado há séculos. Tudo o que sabemos é que a colmeia transformou o lugar em um inferno. Literalmente. Mas se estiver dentro, vamos botar o plano em ação.